aconteceu com o tricolor baiano na noite tarde de hoje? Você acha que as substituições que foram processadas, a gente lembra do Tassiano, ele saiu reclamando de ter sido substituído naquele momento, e o Rezende que entra é expulso, o que, que mudou a história do jogo? Não, o Tassiano, ele tomou uma pancada, acho que em cima do mesmo lugar que ele tinha tomado no último jogo, ele já tinha saído, ele já tinha saído no minuto 60 no outro jogo, e nós achamos bem naquele momento fazer a substituição, não tem absolutamente nada a ver com o resultado. A coincidência, o jogador ser expulso, o Rezende também não inicia o jogo porque ele não tem condições ainda de jogar os 90 minutos, transforma uma substituição natural, normal, né? Nós adiantamos o Juba, colocamos o Rezende numa linha de 4, e aí depois no final nós tivemos que botar o Rezende de primeiro volante, quando o Caio saiu também cansado, porque jogou os 90 minutos no jogo passado, né? Nós tínhamos que deixar alguém em campo pela lesão do Rian. E aí o Caio ficou aos 90, hoje ele estava realmente um pouquinho abaixo fisicamente do que no último jogo. Rogério, talvez tenha sido o primeiro jogo que você tenha enfrentado uma equipe que tenha sido superior ao Bahia durante uma parte do jogo. Como é que você avalia a participação do time e como tirar de lição do jogo de hoje? Eu acho que, assim, é também uma equipe grande como o Bahia. Eu acho que nós erramos mais do que o normal hoje, e o gramado oferece boas condições para jogar, diferentemente do que era no Piauí, onde nós não tínhamos a condição de trocar passes. Hoje nós tínhamos, mas não conseguimos fazer com a mesma facilidade de outros jogos. Não, jogamos numa rotação, acho que abaixo, não sei se calor da tarde, o que, que foi, ou esse dia menos de último jogo para hoje, né? Mas não conseguimos fazer com a mesma facilidade. E era possível jogar, né? Quando nós botamos a bola no chão, aliás, e jogamos, acho que foi o melhor momento nosso. Só que aí você comete, às vezes, um pequeno erro, e aí você fica um pouco desconfortável, e aí começa a chutar a bola à frente. Então, assim, nós temos que tentar manter melhor controle de jogo, acertar o maior número de passes, não, em momentos que está no canto, já arriscar, não arriscar, né, mais um passe, sim, uma bola longa, para a gente conseguir sair da pressão de trás. Então, acho que a gente errou mais do que os outros jogos. E aí com as expulsões, né? Principalmente a primeira expulsão, deixa o time mais frágil. Quando nós estávamos já pronto para fazer a substituição, infelizmente sai o gol de empate. E aí a gente tenta depois sustentar os últimos minutos, tentar sustentar o empate, mas sofre um gol de escanteio, que nós já tínhamos visto, né, no último jogo contra o ABC, pode ser. E o Vitória tinha feito um gol de escanteio exatamente no primeiro pau. Nós mostramos, treinamos bastante isso, mas infelizmente acho que foi o Alejandro, não consegui ver de onde eu estava, né, que entra entre os dois primeiros homens nossos e acaba fazendo 3-2. Então é uma pena perder, nunca é sempre, né, um clássico, mesmo que seja na casa do adversário, é sempre ruim. Para o campeonato também deixa mais embolado, né, porque se nós vencêssemos teria uma boa folga, e a gente daí tem que, às vezes, repensar, fazer um planejamento novo para os jogos que tem, porque só tem meio fim de semana, né, daqui até uma boa parte, a gente espera estar classificado nas duas competições, até muito longe. E quarta-feira é um jogo que não tem volta, né? É um jogo de Copa do Brasil. Hoje nós tivemos que, pelo clássico, pela tradição, desgastar mais alguns jogadores do que gostaríamos. E além do que, não levamos o resultado positivo embora. Sênia, nas nossas redes sociais, muitos torcedores do Bahia estão contestando a escalação do Adriel. Sem problema. Ele teria falhado em 2 gols, na minha visão, ele praticamente falou no último gol, foi mais contundente. Queria que você avaliasse a atuação do Adriel no jogo de hoje em relação ao jogo. Eu vou ser sincero, não tem nem internet aqui no meu celular, não sei se no de vocês tem. Meu não pega. No meu não pega, eu não consegui ver os lances do jogo. Eu, para ter uma opinião sobre falha ou não, daquele ângulo que a gente trabalha ali é um pouco mais difícil, né? Mas independente disso, o Adriel vai jogar o campeonato baiano e o Marco vai jogar a Copa do Nordeste. Isso vai acontecer até o final, porque nesse momento é o momento para a gente experimentar todos os jogadores, para ter uma análise mais sólida para o futuro, principalmente um jogador que veio emprestado, tem um empréstimo até o meio do ano, e tem que ter as suas oportunidades. Então, eu acho que não tem... quando eu falei em uma entrevista algum tempo atrás, quem jogaria uma competição e jogaria outra, ninguém me questionou absolutamente nada. Então, assim, eu acho que os dois têm capacidade de exercer a função. Hoje foi o Adriel. Se ele falhou, não vai ser a última falha, não vi os lances, mas se aconteceu alguma falha, não vai ser a última. O Marco também vai errar, como eu estava com 40 anos e também errei, não vejo
Nós temos que evitar, lógico, nós temos que trabalhar para sempre melhorar, diminuir o número de erros e competir mais. Eu acho que nós fomos, não fomos tão competitivos como sempre a gente tem sido, dominante e competitivo, né? Nós perdemos um pouco o controle do jogo e na hora da competição individual, na hora do contato, realmente eles foram um pouquinho superiores a gente. Rogério, sobre o sistema ainda defensivo. Sim. Por que não a mudança? Os torcedores cobram isso, principalmente o Vitor Cuesta, que chegou, sim, atuou a última partida. Por quê? Porque ele vai atuar a próxima. Você quer que eu ponha o Vitor Cuesta, que chegou agora para jogar 3 jogos, 90 minutos seguidos? Eu não costumo substituir os zagueiros, porque eu tenho meio campo para substituir, para preservar bons jogadores. Eu não posso colocar todo mundo... se ganha, não haveria pergunta. Quer dizer, nós estamos tentando preservar jogadores de lesão. Esse é o principal para o começo do ano. O ano não acaba agora, não acaba no final de fevereiro, não acaba no começo de março. Então, assim, você tem que respeitar a fisiologia. Ano passado, nós tivemos muitos jogadores lesionados no começo do ano, por inflamação da fisiologia. E a gente respeita muito mais as escalações, são muito mais em virtude dos jogos, da sequência de jogos, do que quem é titular ou quem é reserva. Então, assim, hoje era o dia para jogar, obviamente o Cuesta joga na quarta-feira, né? Nós teríamos 60 e poucas horas para um jogador que chegou, foi um dos últimos a chegar para jogar. Então, assim, nós vamos respeitar o tempo de cada um para que não tenha lesão e nós estamos tentando montar um elenco homogêneo para, no futuro, jogar competições até mais pesadas do que essa. Lembra você, tem jogo a cada 3 ou 4 dias. Se você quiser fazer um time para jogar todos os jogos, você vai ter lesionados em 1 semana, 2 semanas, você vai estar com 4, 5 lesões e aí depois você vai ter que botar outros jogadores e a quantidade de minutos você não vai conseguir rodar entre todos. Então, assim, o que a gente lamenta é o resultado. É um pouco abaixo do que nós jogamos, costumeiramente a gente joga. Competir, nós temos que competir um pouco mais, principalmente nos jogos fora de casa, mas não de revezamento ou de jogadores que tenham sido escolhidos para jogar hoje ou que joguem o próximo jogo. As alterações elas vão continuar acontecendo porque é início de temporada e nós não vamos arrebentar o time para botar um time só para jogar, seja na Baiano. Claro, mas é. Nós temos que preservar todos, dar minutos para todos, para que a gente possa, no futuro, ter um time, no momento das fases decisivas, escolher um time mais próximo do que a gente entende como os melhores 11. Rogério, o Bahia começa o segundo tempo um pouco mais reativo do que terminou o primeiro, um pouco menos com a bola. Foi a instrução sua no vestiário, a equipe, de jogar mais no contra-ataque, visto que o Vitória precisava atacar para buscar o resultado naquele momento? Não, porque o sistema de jogo foi o mesmo, não houve mudanças do intervalo, né, para o começo do segundo tempo. Nós não temos o costume de jogar de maneira reativa, nós temos o costume de tentar dominar o jogo. Eu acho que nós baixamos a intensidade, Caio cansou um pouco, o Tassiano, eu acho que sentiu, ficou bastante tempo ali fora, era hora de fazer uma mexida. O Rezende precisava de 45 minutos para jogar, lamento a expulsão, eu não tinha nem o primeiro lance, acho que quando ele faz a falta eu viro de costas, eu não vi o cartão amarelo do primeiro lance. Só vi a falta do segundo, me surpreendeu até quando ele tomou o vermelho. Mas quando se tem expulsões é difícil. E eu comentei antes do jogo, pelo clima envolvendo, torcida, que a gente tivesse calma para não existisse expulsões. Eu nunca falo para eles, mas hoje eu falei. Infelizmente, 2 expulsões vieram, atrapalhou bastante a parte final do jogo. Rogério, por conta da expulsão do Rezende, o Ademir acabou ali pagando, ele tinha acabado de entrar. Qual foi a busca com essa saída dele? Por que tirar um jogador que tinha acabado de entrar? Porque senão a gente ficaria sem uma bola de sustentação na frente. Eu até, minha ideia era colocar o Estupinhão hoje no jogo. Se não tivesse expulsões, né? Tirar o Everaldo para colocar o Estupinhão. Mas naquele momento eu tinha que tentar defender o 2x2, porque faltava, sei lá, 10, 15 minutos ali para acabar o jogo. E o Ademir entrou um pouquinho mais devagar do que de costume. Hoje ele não entrou, né? Eu acho que até pela exigência que foi o último jogo. Eu conversei com ele, se ele estava bem, mas achei que ele entrou um pouquinho abaixo, né, do que eu conheço do Ademir, do que ele costuma produzir. E aí nós precisávamos tentar fechar atrás, ter um meio mais forte e ao menos uma referência para tentar aguentar o jogo, para que nossos jogadores saíssem de trás. Com o Ademir, eu acho que nós teríamos a velocidade, mas só se fosse uma bola longa que ele ganha. Mas assim, eu preferi ter a sustentação do Everaldo, mesmo um pouco mais cansado, do que ter o Ademir isolado na frente, sem alguém para dar a bola para ele. Por isso foi uma opção tirar o Ademir e não o Everaldo. Ceni, o Bahia vai encarar, esse foi o primeiro dos próximos 4 jogos,
Sim. Fora de casa, e o Bahia, enfim, acaba pegando as três competições, né, seguidas. Sim. Agora dá pra primeira Copa do Brasil, depois volta pra Campeonato Baiano, e depois pega a Copa do Nordeste novamente. Sim. Viagem desgastante. Sim. Você acha que esse resultado negativo de um clássico, que tava todo mundo esperançoso, acho que pode trazer um pouco de negatividade pra ir pros próximos jogos, e também os desgastes das viagens, né? É, eu acho que sim, as derrotas elas sempre machucam, ou deveriam, né, incomodar muito aqueles que estão envolvidos no jogo, participando dela. É, mas nós temos Copa do Brasil agora, que é um jogo só, fora de casa, e nós temos que ver o que nós temos de melhor em condições físicas para esse jogo contra o Motoclube. Aí depois tem uma viagem também, acho que de 8 horas de ônibus, eu não conheço, né, mas falaram que é 8 horas de ônibus para contra Juazeirense, né? E aí depois nós temos outra viagem também já para... Quando CRB? Maceió, né? Alagoas. É, assim como nós tivemos a vantagem de jogar alguns jogos em casa e tivemos melhor fisicamente, nós vamos sofrer um pouco mais agora, é natural. Mas nós temos que resgatar a confiança e analisar o que nós temos de melhor na condição física. Eu repito, né? Nós vamos ter que... Para que nós não corramos ou minimizemos o risco de... lesão futura e classificar na Copa do Brasil, voltar para cá e aí analisar agora, porque na nossa previsão nós poderíamos tentar uma equipe mais alternativa, né, para uma viagem tão desgastante como é do final de semana. E agora vamos ter que sentar, pensar, porque corre-se um risco maior diante do resultado que aconteceu hoje. Rogério, boa noite. Em relação à transição defensiva, o Vitória explorou bastante isso no primeiro tempo, as bolas longas e também nos contragolpes. É um ponto que você ainda precisa trabalhar mais? O que você enxerga que precisa evoluir nesse sistema de jogo, de modificação do ano passado, que foi algo que você havia dito que iria modificar? É um desses pontos que você acha que precisa melhorar nesse plantel, nessa modificação de ideia de jogo? Não, a gente precisa melhorar em muita coisa, não é só nisso. Eu acho que não houve nem tanta transição. Houve muita virada do zagueiro canhoto para o Wagner Leonardo, para o Oswaldo. Isso sim, isso nós falhamos bastante, porque a bola batia, voltava, pouca pressão, virada de jogo no Oswaldo. Foi acho que a principal jogada do primeiro tempo do Vitória foi essa. Aí o Oswaldo pegava mano a mano, o Juba um pouquinho por dentro demais, poderia ter já estar um pouquinho mais encostado no Oswaldo, porque era o jogador único do lado de lá. Nós tentamos corrigir isso. No segundo tempo diminuiu no segundo tempo esse tipo de jogada. Mas no primeiro tempo, acho que ficou evidente que nós teríamos que ter marcado um pouquinho mais pressão à bola para que não existisse a virada. Depois que tem a virada, é mais difícil você chegar, né? E o Oswaldo é um jogador de característica boa de um contra um. Então esse foi o que nós mais sofremos. Por dentro, acho que não teve muita bola longa, mas essa virada da esquerda para a direita nós sofremos bastante hoje. Rogério, você falou em algumas perguntas anteriores, foi perguntado sobre a questão de ser reativo ou de ter a posse de bola. Sim. Mas... de fora, pra gente é mais fácil até, toda vez que o Bahia teve a posse de bola, foi melhor no jogo. Sim. Toda mão que ele acabou entregando essa bola, verdade, ele sofreu. E aí você perde os homens da referência de ter a bola. Você tira o Everton Ribeiro, você tira o Caio Alexandre, por fim o Cauli também é retirado por uma posição. O que levou você a tirar principalmente o Everton e o Caio? Eu sei que tem cansaço, sei que tem... essa questão de desgaste, mas você acabou dando a bola e perdendo a condição de ter o controle do jogo, como vinha tendo com essas peças em campo. E por fim, três gols. Nos três, acabou havendo falha, não vou dizer de A, de B ou de C, mas o sistema como todo acabou falhando nos três gols. Coisa que você já falou que pretende corrigir. Mas são sempre as mesmas falhas desde o ano passado, ainda com você. E antes de você também. É verdade. Eu acho que nós realmente, no primeiro gol, nós saímos jogando de maneira equivocada. Nós poderíamos ter simplificado a jogada e nós tentamos mais uma bola por dentro, o que ocasionou o gol. O terceiro foi um gol de bola parada, onde nós vimos que o Vitória tinha como ponto forte essa bola de primeiro pau, também sofremos o gol. O que a gente pode fazer é trabalhar, repetir, tentar melhorar para que a gente evite tomar gol dessa maneira. Nós vamos sofrer gols, infelizmente, mas eu concordo com você que nós propiciamos, acho que o Vitória a ter as oportunidades. Né? Nós, através de erros nossos, foi que o Vitória soube aproveitar, né? Também tem que dar um mérito de pressão, mas nós cometemos erros bobos que originaram, que saíram gols. Sobre quem saiu, o Everton, eu pretendia ter o Everton nos três jogos por 60 minutos ao menos. Se eu deixo ele 90, dificilmente o Everton jogaria 90, 90, 90 e estaria bem em condições. Então, eu tenho que pensar que não acaba hoje. Eu tenho preparado o Iago, tenho preparado o Rezende, vocês acho que são vocês mesmos, assim como eu defendi sempre o Rezende. O Iago vem jogando bem, começou jogando bem esse ano,
se você tem um elenco, você tem que estar pronto para utilizá-lo. Os jogadores baixaram a rotação. O Caio já vinha de 90 minutos no último jogo, porque não teve como tirar o Caio no último jogo. Eu sabia que ele ia cansar mais cedo. Foi quando eu ponho o Rezende para primeiro, o Juba volta para fazer a linha de quatro. E aí põe o Iago no lugar do Everton. Eu acho que eles são jogadores que têm qualidade técnica também e têm condições de ter a posse. Eu acho que nós perdemos a posse definitivamente quando teve a expulsão do Rezende, aí ficou um pouco mais difícil. Mas repito, acho que nós jogamos abaixo do que a gente pode produzir normalmente. Eu acho que nós falhamos nesse sentido. Pronto. Obrigado, Rogério. Valeu, gente. Tá aí o professor Rogério Ceni.